Cada uma das suas facetas nos traz uma experiência diferente, uma alegria única. Cada momento abre caminhos para momentos futuros. E assim, cada um de nós constrói a sua história. Que cenário você quer para a sua história? Perdizes, um bairro consagrado. Um endereço nobre na zona oeste de São Paulo, com um estilo inconfundível. Um bairro privilegiado, que mescla o aconchego de uma região residencial, a praticidade das melhores opções de comércio, serviços, lazer, cultura, educação, gastronomia e entretenimento. Isso sem falar nos parques, que preservam o contato da natureza com a paisagem urbana, e a infraestrutura viária, que proporciona fácil acesso às outras regiões da cidade. Um cenário cheio de charme, que combina com o estilo de viver da sua família em cada detalhe. E é aqui que a REN, em parceria com a WDS, Dois Continentes e a Eurojardins, lança o Verone Perdizes. Um projeto diferenciado, com a exclusividade de uma torre única em 2.136 metros quadrados de terreno em arquitetura contemporânea, assinada por Roberto Kepeques. As áreas comuns, entregues, equipadas e decoradas, contam com um paisagismo de Marta Gavião e decoração de interiores de Caterine Sargologos. São espaços cheios de estilo que conferem novos ares ao dia a dia da sua família. As opções de lazer atendem aos interesses de todas as idades, com hall social, salão de festas com bar, brinquedoteca, salão de jogos, playground, fitness, sauna seca, espaço relax, piscina coberta climatizada com raia de 25 metros, piscina adulto, piscina infantil, solário, quadra recreativa coberta, churrasqueira coberta e bosque privativo. A exclusividade de viver no Verone traz apartamentos com hall e elevador social privativos e plantas diferenciadas, do jeito que você procura. Porque o Verone foi pensado para o estilo de vida da sua família. A planta tipo, com 4 dormitórios, sendo 2 suítes, possui amplo terraço com churrasqueira, sala de almoço, lavabo e dependência completa de empregada. Conta ainda com opção de planta com living ampliado, 3 suítes, uma boca de sala com 10,25 metros de comprimento e uma cozinha gourmet com ilha central, disponível no sistema REN Plus de personalização do imóvel. Há também uma terceira opção, com living com boca de sala com 7,68 metros de comprimento, 3 suítes e sala de almoço, além de um exclusivo home office. Todas com 172 metros quadrados privativos, 4 vagas de garagem demarcadas e depósito individual privativo.